Pessoal, isso aqui é a chuva de São João, não é a chuva de São Pedro não, chovendo no mês de junho, januário, Minas Gerais, chuva de São João. Foi São João que mandou pra gente aqui, não foi São Pedro não, dessa vez, agora São João, chuva de São João, ó, aí ó, olha isso pra você ver, não dizer que não é mentira, ó, olha lá, ó.